Você já imaginou uma floresta inteira só de maconha? Pois é, e ela existe. Aliás, existiu, uma das maiores do Brasil. Veja. Olha isso, uma plantação dessa aqui em Santa Catarina dá para montar uma floresta. É tanto mato que eu fico chapada só de olhar. Uma superplantação com cerca de 138 mil pés de maconha foi descoberta pela Polícia Militar em José Boiter, no Alto Vale do Itajaí, em Santa Catarina. A operação aconteceu nesta quarta-feira e é considerada uma das maiores apreensões do tipo já registradas no Brasil. O responsável pela propriedade, um homem de 45 anos, sem antecedentes criminais, foi preso em flagrante. Além da droga, foram apreendidas armas de fogo e munições. A lavoura, que ocupava uma área equivalente a 5 campos de futebol, foi destruída com o auxílio de um trator agrícola.